Estás-me a desinformar, estás tirando o que tive de cama que agita, portanto. Agora o Leandro passaste, me põe e disse, olha, ficou. Era das pontas, não era das pontas. Amanhã eu dou-lhe sempre desinformar, vou lá sempre ter a massa. Estás cá ter tu os ventinhos, tem que ser que tu vai essa. Amor, no que amo, nem se aqui não vai ter a melhor maneira. Estás aí, estás com a gente matada, estás com fritas. Minha fritas tem que ser tua, estás. E se essas tem que ser, estás com o caseiro, estás com gente, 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 estás Победу одержал спортсмен в красном трико из Грузии. Гиви Мачарашвили.